Olá pessoal, aqui mais uma vez é o Abraão do canal Palma Hand. No vídeo de hoje eu quero estar falando um pouquinho sobre a planta espirradeira. A planta espirradeira tem um nome científico de Nerium oleander e é conhecida também como Loandro da Índia, Alandro, Loureiro Rosa, Adelfa, Espirradeira, Cevadilha ou Flor de São José. Ela é uma planta ornamental, é muito comum em calçadas e vias públicas. Porém, muitos não sabem, ela é extremamente tóxica. Ela é um arbusto grande, podendo chegar até de 3 a 5 metros de altura. Suas flores podem ser brancas, rosadas ou vermelhas. Devido à sua toxicidade, ela deve ser cultivada com cautela em residências, devido ao risco de intoxicação de crianças e animais. Ela pode ser facilmente reproduzida através de sementes e também por estaquias, que é o método que nós estaremos utilizando para reproduzir as nossas novas mudas nesse vídeo. Bom, você pode estar colocando as estacas tanto na água para enraizar como também no substrato. De qualquer uma das duas maneiras é muito fácil de estar enraizando. Como vocês podem ver, essa mudinha já está com o broto bem desenvolvido. Eu tinha deixado apenas duas folhas ao plantar. E como vocês podem ver, o broto já está bem grande. Bom, eu vou estar mostrando para vocês aqui como ficaram as raízes após 30 dias na água. Vocês podem ver que está bem desenvolvida. Eu utilizei galhos finos, mas de preferência use galhos mais grossos, de calibre de um dedo, por exemplo. Galhos grossos, eles enraizam melhor. Vou estar mostrando para vocês aí que no substrato enraiza bem também, é muito fácil. E vocês podem perceber que se desenvolveu bem as raízes e já está pronta para ser transplantada aí para o local definitivo. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu joinha, compartilhe o vídeo e inscreva-se no canal, tá ok? Um abraço, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.